E aí, rapaziada, mais um vídeo do Gustavo PPM. Estamos aqui com um vídeo que vocês vão gostar, certo? Bom, nesse vídeo aqui eu quero meio que passar para vocês aqui uma das coisas que eu faço quando eu chego em casa. É, eu acabei de chegar em casa, tudo jogado lá, isso aí. Pans. E, bom, aqui tá meu irmão. Dá um salve, então. Isso aí também é... Eu apoio, galera, vocês comentarem aí no, nesse vídeo. Pra ele começar a fazer vídeo no canal dele, certo? Ai, Jesus! Ele vai fazer uns vídeos no canal dele, certo? Então a gente vai aqui fazer algumas coisas. Vou comer alguma coisa e depois a gente vai ter que fazer várias coisas e eu vou gravar tudo, certo? Vamos lá! E aí, rapaziada, bom, troquei aqui de roupa. Não vou mostrar aqui embaixo porque eu estou sem blusa, respeito a vocês. Bom, vamos lá! Eu vou mandar uns salves aqui pra rapaziada aqui da família AR90. Pra quem não sabe, vamos lá. Só mostrando aqui pra vocês. Andrezinho, chileno, híbrido da F16. Larissa, Livinia, Melugo, Morcegão, Rafainha, Rangel, Rodrigo 90, Gustavo, o Gil, o William, Araújo, Felipe, Rafael, Vitor, Gabriel, Danilo, Lucas Matarazzo, Eric Balete, o cara lá que divulgou meu canal, é nós, Eric, tamo junto. Gabriel, Nicolas, Stephanie, Neto, Joe, Branda, Pedro, Lucas, Tio Punk, Gabriel, Marcos Vinícius, Edu, Jéssica, Leandro, Breno e tem gente bagazeira aqui, velho. Então é isso aí, galera. Então vamos para a próxima missão aqui. Vou bater um rangão aqui, ó. Mortadela, tem pão. Tem tudo, certo? A gente já volta, vamos lá. Galera, tem um bagulho aqui, mano, que tá acontecendo no meu PC. Que tá incrível, velho. Parece uma turbina de avião. Ó. Tá decolando, tá ligado? Meu, tem que ver isso aí. Eu acho que é sujeira aqui no cooler. A gente vai dar uma limpada. Olha a calopsita lá, quer ver? Ó, calopsita do meu irmão. O bagulho é muito louco, tem uma casinha aqui, velho. Fica vendo, ó. Ó, tô mexendo, ó. Tô perto da casinha, ó. Ela não curte, tá ligado? Não curte de jeito nenhum que você fica mexendo na casinha dela. Ó, vou abrir, ó. Ui, que da hora, meu. Um bagulho bem feito. 16 conto também. Eita, prego. Então, ó. Ó. Oi, tudo bem? Tchau. Beijo. Sabe aí, rapaziada? Aí, ó. Vambora, vambora. Tá gravando? Nem sei se tá gravando. Tomara que seja, olha lá. Tá aquele pau. Tome e corte. Tamo aqui com o simulador, ó. Vambora. Vai, moleque, nós é piloto, tio. Olha o kick shifter. Ó, kick shifter. Vai. Atirando, malandro. Que é o toque, mano. Olha lá, vai começar a corrida. Esse aqui só foi um treino de classificação. Será que a gente vai bem? Só tem, olha lá, tem Schumacher? Vai. Vambora. Eita! Ufa! Ainda bem que é classificação, hein, moleque. Bora lá, bora lá. Vou gravar pra... E aí, tio?
ferrando nesses carros, velho. Parece que tá modificado. Odeio rodar, velho. Mas agora vamos lá. Fecha a viseira. Abre que tá calor. Na cote, tamo bem, hein? Por mais da colocação, né, a gente tá bem na pista. Esse cara é tudo viciado, mano. Não dá pra... Tem que aumentar a performance dele. Lecote. Tá bacana a pista, hein? Tô em terceiro, cara. Fiquei muito louco. É isso aí, ó, filmando pra vocês aí. Tô meio louco, só eu de capacete aqui, mas tudo bem. É um videozinho que eu tava querendo faz tempo fazer com vocês. Vem não, filho, você não tá nem na colocação ainda. Ó, filha da... Ah! Não, é pior que ele tá mesmo, mano. Baixei uma colocação, velho. Puta, que merda. Ah, não. Falou. Para aí até o vídeo. Ah, não. Falou. Pô, uma mancada, velho. Porra, cara, por que você fez isso, cara? É, tio. Ó, agora nós vai ter rachinha. Eu contra o cara. Mas vamos lá. Concentra, Gustavo. Ah, não. Vamos recomeçar. Que meia largada, mano. Você é burro, Gustavo. É aí, tio. Tome de corte. É aí, tio. O cara tá andando mais que eu, mano. Gustavo, vambora. Só a quinta marcha. Deixa eu pegar quase no corte e passa. Moleque, ah, não. Não, parei de novo, mano. Vamos, bora recomeçar. Puta, Gustavo, você é burro, meu. Cacete, bora gravar. Salve, rapaziada. Bom, continuação aqui. Cala a boca. É, infelizmente, minha bike
zoou, tá? É, eu vou mostrar inclusive pra vocês aqui. Mó merda, porque eu ia fazer um rolê amanhã. Olha aí, ó. Sem marcha. Sem corrente. Quebrou ela. Tá? É, a princípio foi o câmbio entortou tudo, infelizmente. Mas aí é capaz que eu não deixe ela mais com câmbio. Eu só comprei uma corrente nova e passei. E tirei alguns gomos, certo? Então vamos ver. Essa aí é uma das modificações que eu já queria fazer. Mas estava com medo, mas vamos ver. Vamos ver se vai dar pra gente fazer um trampo da hora, certo? Muito obrigado a todos. Vamos lá. Vamos ver se a gente faz mais vídeo. Bom, rapaziada, acabei de fazer uma mudança aqui. Já estava querendo fazer faz tempo, tá? Então vamos mostrar agora um novo nome aí do canal, certo? É Gusta PPM e Bike Vlogger, certo? Que tá... Essa imagem aqui, ela tá desde o começo do canal comigo. E então é nóis. Estamos aqui dando um videozinho do Gru. É, 57 seguidores, 24 mil visualizações. Aí, aqui tem tudo. Quem quiser me adicionar no Google Mais lá, só me adicionar, Gusta PPM e Bike Vlogger, certo? Trabalho em YouTube, moro em São Paulo, certo? Isso aí, galera, até o próximo vídeo. Vamos lá, vamos cortar. Bom, galera, é isso. Esse é um vlogzinho rápido aí que eu queria trazer pra vocês, mostrando um pouquinho da minha vida. E é isso aí. Hoje é quinta-feira, amanhã tem trampo. Infelizmente, vamos sem bike. A gente vai tentando gravar, beleza? Pra vocês? Um forte abraço, galera. Vou editar e é nóis. Tamo junto, galera. É nóis.